sinal de moagem, pessoal, porque a gente vai ganhar. Se quiser ganhar, tem que abraçar. A gente, no momento, a gente tem que abraçar para poder ganhar. Se não abraçar, não ganha não, pessoal. Olha aqui, ó. E assim, pessoal, olha aí, ó. Tem que abraçar, meu amigo. Pessoal, quero ver como é que ganha dinheiro aqui. Uma cana dessa aqui, eu vou mostrar pra vocês esse vídeo. Essa cana dessa, uma cana dessa aqui, eu estou pagando a 2,5. Cana que vale 3.200 quilos por conta. Estou pagando a 2,5, nós perdemos 700 quilos por conta. Como é que acaba ganhando desse jeito? É que vocês falem, comentem aí. Né? Já eu peço que vocês se inscrevam no canal. Não esqueça de deixar o joinha de vocês e compartilhar com o contato de vocês, comentários, né? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Pega aqui, vê que a cana tá boa, a cana tá uma cana forte. E aqui, ó, lá em Mato Grosso aqui, isso aqui chama telefonar, que a gente tá vendo o rebrilho aqui, tá vendo? Aí isso aqui, pessoal, isso aqui chama telefonar, ó. Também feito essa abertura que vai ter lá no canto. Essa abertura com o telefone que eu dei, cortando quatro carreiras e deixando duas. Corto quatro desse duas, tá vendo? Aí fica duas aqui, tá vendo? Duas para um lado, duas para outro. E aqui eu vou tirando. Bater o ponteiro, isso aqui. Bater ponteiro. Só que o cabanão chega a ganhar. Porque a base que eles dão. A base que eles dão, pessoal, é a base de matar. Estourada, cana de 3.200, o cara vai dar 2,5, 700 quilos na pele por conta, aí não tem quem ganha. Mesmo assim, é mesmo assim, pessoal, eu vou tirar aqui, oito esteiras dessa aqui, ó, oito esteiras dessa aqui, vai dar no máximo com 70 braços de avançamento, 70 assim, ó. Vai dar no máximo 12 contas de terra. É isso aí, pessoal, não tem quem ganhe. O cabo aproveita para ganhar dinheiro quando está uma cana melhorzinha, porque você vê gente que está em pezinho assim, mas o cabo não ganha porque a base mata, o cabo aqui mata o pessoal, então não tem como a gente ganhar dinheiro não. O que mais que nós ganhamos aqui é 300 por dia, uma cana dessa aqui, e forçando para morrer, 300 reais, para morrer, trabalhando para morrer. Então, se gostar disso aí, vocês querem deixar o comentário de vocês, e compartilhar o contato de vocês e deixar o joinha de vocês. Até o próximo vídeo.